comércio prevê o Dia dos Namorados sem presentes. Daniel Lian. O Dia dos Namorados está chegando, mas a expectativa é de frustração tanto para consumidores quanto para comerciantes. Mesmo com a reabertura de parte das atividades em algumas regiões, a Federação do Comércio de São Paulo estima a queda de 33% no varejo para o mês de junho. Só para se ter uma ideia, o prejuízo deve ultrapassar a marca de 19 bilhões de reais na comparação com o mesmo período do ano passado. O assessor econômico da Fecomércio, Altamiro Carvalho, aponta uma baixa acentuada nas vendas no maior mercado do país e que serve de termômetro para as demais regiões. Semestre das vendas varejistas totais do comércio paulista caíam ao redor de 20% em relação a 2019, nesse mesmo período. Portanto, é um quadro bastante grave, onde o volume de vendas tende a apresentar uma queda bastante aguda, lembrando que o Estado de São Paulo responde por praticamente 32% de todas as vendas varejistas do Brasil. O cenário está sendo este em todas as datas comemorativas neste ano. O economista da Confederação Nacional do Comércio, Fábio Bentes, enumera as causas para a expectativa tão fraca. É mais uma data negativa do varejo esse ano, assim como foi a Páscoa, como foi o Dia das Mães, agora o Dia dos Namorados, a terceira data com queda nas vendas. Isso é um reflexo das condições, da deterioração das condições de consumo, com aumento do desemprego, queda na ocupação, menor demanda de crédito por parte das famílias. O comércio varejista pode fechar 2020 com o pior desempenho de sua história, já que a recuperação não deve ser tão rápida frente à crise. A dica aos lojistas é que busquem alternativas a fim de manter a liquidez e o fluxo do caixa. Tudo isto fazendo levantamento de estoque, diminuindo a margem de lucro e realizando promoções. Além disto, é importante dar opções aos consumidores de compras online. O fato é que, com a grave crise, os casais terão que usar a criatividade no dia 12 de junho para driblar esta turbulência.